gente, tudo bem com vocês? Então, olha aqui, olha isso aqui, olha isso aqui, vocês estão achando estranho, né? O que que eu não faço por vocês? Vocês me pediram dicas, Van, eu não gosto de cabelo volumoso, entendi que você gosta, tá? Mas eu não gosto, então me dê dicas, como que eu vou domar esse leãozinho que eu não gosto dele solto? Então vou te ensinar, tá bom? Ó, aqui é o resultado já de antemão. Sim, você consegue manter o seu cabelo sem volume, quietinho, bem definido e da maneira que você gosta, tá bom? Então, se você quiser conferir todas as dicas que eu dei, que esse vídeo tá bem completo, testei algumas coisinhas e deu bem, e deu bastante certo. Peguei produtos que domem bem os cachos, produtos que são consistentes, que pesam no fio, que realmente vão dar um peso, vão deixar ele bem controlado, tá bom? Então, se você quiser conferir, é só continuar assistindo o vídeo. Bora? Então, gente, pra começar, eu sempre começo com um creme bem consistente, que é esse Crespinho Poderoso, porque é o que vai firmar o cacho, que vai dar um peso pra ele ficar sem volume. Vou aplicar em todo o cabelo, já deixo o cabelo partido. Você pode partir de lado, mas eu preferi partir no meio, que isso diminui muito o volume do cabelo. Você já dá uma repartição pra ele. E aí eu puxo só o topo da cabeça e vou amarrar pra começar a definir o cacho, a finalizar. Eu venho com esse definidor de cacho, que é o Black Power, que ele é bem grossinho, gente. Eu vou aplicando ele em cada mecha pra fazer a fitagem. É uma fitagem normal, gente. Só que você vai fazer fitas assim, mais ou menos grossas, porque é o que vai diminuir o volume do cabelo. Quanto mais grossas as fitas, menos volume o seu cabelo vai ter. Eu procuro fazer com pente, porque eu acho que fica certinho. Fica assim, uma espessura média, não fica tão grosso nem tão fino. Fica uma maneira legal para que o cacho fique no final. E vai diminuir muito o volume, gente, vocês vão ver. Vou fazer isso em todo o cabelo. E eu vou sempre, sempre finalizando o cabelo já partido de um lado e de outro. Que isso vocês vão ver como que vai dar uma diferença na hora que eu terminar pra que fique sem volume. Eu vou, depois nessa última parte, eu já vou fazer de lado também. Essa parte que a gente geralmente faz pra trás, pra estimular o volume, só que agora aqui não tem volume, né? A pegada não é volume. A gente vai finalizar todinho pra um lado certo. Vai passando o pente, fazendo as fitas e amassando. E amassando também a camiseta, que também vai dar uma definição muito, muito boa e vai evitar o frizz. Vai ficar um cacho bem certinho, vocês vão ver. Não tem segredo, gente. É só aplicar o creme e finalizar com a fitagem, usando o pente ou as mãos que você preferir, contanto que os cachos fiquem grossos. E vou aplicar esse relaxante natural. Eu não desfio o cacho, gente. Quando eu faço esse movimento, eu só tô separando as mechas que eu já fiz pra não grudar uma na outra. Depois que eu apliquei um pouquinho de relaxante, eu vou dar aquela amassada final, tá bom? Aperta bem o cabelo e nunca estimulando o volume, nunca chacoalhando muito nem nada. Ok, então você vai esperar pra usar difusor ou pra secar naturalmente, só você que escolhe. Eu, como se fala com o difusor, e como eu sei que também o difusor define bastante o cacho, mas você também pode optar por não, porque o difusor, querendo ou não, ele vai estimular um pouquinho o volume e tal, mesmo que o nosso cabelo não tenha tendência a estar volumoso pela finalização, mas ele vai estimular. Mas você que escolhe, eu acho que define bem, então vale a pena. Então, depois que eu passei o difusor, vou dar uma amassada final para tirar o durinho. E uma dica também é você deixar o cabelo durinho de creme do jeito que ele secar. Quando você vê que ele secou, você vai deixar ele, porque aí é que ele vai ficar bem controlado e sem volume. Mas eu optei por fazer isso e esse é o resultado. Um cabelo bem definido e com um volume muito, muito controlado, né, amiga? Você vai querer, então você vai arrasar assim.
Então, gente, esse aqui é o resultado, como vocês já viram aí. Ó, o cabelo fica bem, bem, bem coladinho na cabeça. Eu tô me achando bastante estranha. Mas pra vocês notarem como funciona realmente, vocês sabem que meu cabelo, ele tem um volume bem legal. E ele aqui tá bem domado, bem definido mesmo. Que geralmente quem gosta de cabelo sem volume também ama definição. E é exatamente isso que a gente tem um cabelo controladinho e muito definidinho, ó, muito, muito, tá muito macio, tá muito gostoso de pegar, os cachos estão bem formadinhos, e isso é uma boa pra quem não gosta de volume. Eu tenho certeza que se você fizer essas diquinhas, você vai ter um cabelo super controlado e do jeito que você ama, tá bom? Então é isso, se você gostou do vídeo, avalie o vídeo clicando em gostei, se inscreve no canal se você não é inscrito, comenta aqui embaixo o que você achou do vídeo, se você gosta ou não de volume e o porquê, porque a gente quer saber o porquê que você tá assim, tá bom? E desde já eu quero dizer que você precisa usar o seu cabelo da maneira que te faz bem, não é porque a gente tá nessa coisa de autoaceitação, de se permita, de cabelo volumoso é um cabelo bonito, que você necessariamente precisa usar, você precisa usar algo confortável a você, tá bom? Eu também, quando eu me assumi, eu só usava cabelo assim, eu não gostava de cabelo volumosão. E teve uma fase, e aí eu passei dessa fase. E você, como vocês veem agora, eu super amo o volume do meu cabelo. Mas isso é muito relativo, então esteja como te faz bem. Isso é o que importa, tá bom? Então é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau.